A gente tem aqui uma loja, né, no Rio de Janeiro, que a gente tem o costume de trabalhar com muitos splash em muitos produtos, e realmente todas as promoções são reais, tá? Talvez a gente baixe aí 2%, 3% em relação à concorrência, e a gente utiliza essa técnica de muitos splash na loja. O que que a gente percebe, né, quando a gente faz pesquisas com consumidores em todo o estado, que essa loja tem a percepção de ser uma das mais barateiras do estado. Por quê? Porque quando você faz o contraste visual de preço de uma forma honesta, você cria esse contraste visual, né? Você consegue identificar, né? O preço original, né? Era tal, esse cara tá vendendo mais barato por Y, né? O cérebro, né, do seu cliente vai entender que aquela loja é boa para comprar. Ela tá procurando atalho, lembra lá no início do vídeo? E aí isso minimiza o efeito de culpa de compra. E aí você tem excelentes resultados em relação a, podemos dizer assim, a venda de vários produtos. Então, não adianta fazer só promoção. Tem que identificar. Não adianta você fazer uma promoção, vender algo barato e colocar sal pretinho da etiqueta lá. Isso não vai ajudar você a vender mais. O que você quer é que com essa técnica o seu cliente entenda, compreenda que você tem preço competitivo, que você está correndo atrás dele para dar facilidade para ele, entendeu? E aí, quando isso acontece, você passa a vender mais. Uma outra técnica é o seguinte: você que talvez venda algo um pouco mais caro, né? Vamos supor que você esteja vendendo uma máquina de fazer café, né? Uma cafeteira. Muitos mercados, algumas mercearias, vendem alguns produtos em parcelas. E aí, imagina, você tem uma cafeteira que custa R$ 100, para esse produto você consegue parcelar em 2 vezes. E aí você imagina, você já vende uma cafeteira por R$ 100, e aí você usa a primeira técnica de tirar um centavo, então ela já vai para 99 centavos. E aí você utiliza a técnica da parcela para quê? Para, em vez de apresentar o valor do produto como um todo, você coloca duas parcelas de R$ 49,99. E aí você vai vender a sua, vamos chamar, cafeteira por R$ 99,98. E aí coloca valor total R$ 99,98. Quando você faz o valor da parcela, ela entende que R$ 99 é mais caro. Mas quando você coloca esse valor da parcela, né, por R$ 49,99, o inconsciente da pessoa acaba entendendo que aquele preço é mais barato. E aí ela tende a adquirir o produto não pelo valor total, mas pelo valor da parcela. Talvez comprar um produto de R$ 100 num mês não dá, não é verdade? Mas R$ 49, metade no mês, metade no outro, melhor. E aí, se você tiver esse tipo de produto dentro da sua loja, que é de desejo dos consumidores, o valor da parcela, ela tem que estar destacada e o valor total tem que estar lá no cartaz anunciado. E aí, quando você ativa isso no cérebro da pessoa, aí a pessoa passa a adquirir o produto em pequenas parcelas. E aí fica muito mais fácil para o cérebro dela entender que isso é bom para ela. E o negócio acontece, tá? Então, essa técnica da parcela em alguns produtos também funciona. Por quê? Porque você pode ter um valor de alto, um produto de alto valor agregado para vender na parcela com uma alta, podemos dizer assim, margem de lucro, né? Imagina que você consiga comprar uma cafeteira a R$ 20 e vender ela a 49, e aí você parcela ela em 3, né? Olha que legal.
E aí você coloca lá essa parcela pequenininha para a pessoa. Você vai ter uma oportunidade de aumentar o lucro da sua loja toda, talvez comprando uma única cafeteira e oferecendo essa parcela nesse produto. Olha que legal. Então, isso é muito importante para que você possa gerar cada vez mais negócios dentro do seu supermercado, dentro do seu mini mercado, dentro da sua mercearia, dentro da sua padaria. E cada vez mais é fácil você adquirir esses produtos baratos para ser, podemos dizer assim, um produto de consumo imediato. Outra coisa que é muito importante é você fazer, né, promoções que são fáceis do seu cliente entender, tá? Quando você está fazendo loja, né? Ou então quando o seu cliente entra dentro do seu supermercado, ele está cheio de informação ali, pá, batendo nele. Aí eu preciso comprar o arroz, eu preciso comprar o feijão. Quando será que... Ah, o feijão aqui está bom, o arroz ali está barato. Ah, eu esqueci do pão branco. Ah, não, eu tô querendo fazer regime, vou comprar um pão integral. E aí várias coisas passam... na mente do cliente, quando ele está dentro da sua loja, dentro da sua mercearia, dentro do seu supermercado. E aí ele é bombardeado por essas informações. E aí o cérebro sempre procura o quê? Atalhos, coisas rápidas, decisões mais fáceis. E aí, o que você tem que fazer? Você tem que fazer promoções, que são promoções atrativas, promoções fáceis do seu cliente entender. Muitas vezes a gente coloca assim, batata a R$10 ou R$9,99. Isso é fácil do cliente entender, né? É fácil, porque a batata é um produto que o cliente marca preço. A gente está vivendo uma nova realidade agora, que é a inflação, né? E aí, quando você faz uma promoção que é mais fácil ainda de entender, ela vai ser mais efetiva, ela vai dar mais certo, você vai vender mais batata.